Ovo com macarrão de leite é de porco. It's recording you guys now. You're not going to do anything funny now. This is a normal. Can show. Refrigerante. Tirar foto para tomando refri. Não. Deixa lá, vai. Tomar refrigerante. Aí você tira a foto. Guaraná. Vazio? Faz xixi pelo menos aí dentro. Um gato. Pega de 3 de 300. Para. E quer outro lado? Para, não. Não, ele abriu. Não é mesmo assim, né? Paga alargador Pedro para que? Esse Pedro. É uma parada. Nossa senhora. Você não põe no cu. Não precisa. Ok, I missed that one. Oi. Você que vai voar. Aí tu tem canetinha? Deixa eu dar um chute. O rei de Lita. O rei de Lita. Deixa lá. Só pra prova.